Estamos de volta! E você que tem do outro lado, presta atenção porque eu tenho uma super promoção no mês das mães, que vai agora, de abril até maio, que é o mês das mães, viu? Presta atenção, olha só nessa dica que eu tenho pra você. No mês das mães, o Avancar e seus parceiros vão presentear você, mamãe. São mais de 50 prêmios, entre 5 fogões, 5 geladeiras, 5 vouchers de R$ 1.000 e outros prêmios, viu? Que presentão, né? Para participar é muito fácil. Basta você fazer uma compra com o seu cartão Avancar a partir de R$ 100. Faça uma dedicatória para sua mãe e envie uma foto do cupom fiscal para o WhatsApp 999-77-4644. E você já vai estar participando. O sorteio será no dia 12 de maio, às 9 da manhã, na Rádio Nativa. E a entrega dos prêmios vai ser aqui no Agora. Se você ainda não possui o cartão Avancar, corra, solicite o seu e participe desse show de prêmios. Avancar, com ele, você só tem a ganhar. 11 horas e 32 minutos, você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade. Vamos lá voltar com o Bruno Fonseca, que hoje traz a denúncia da comunidade. Você que tem do outro lado, vamos participar aqui e ver como é que a gente vai trazer para você. Olha aqui, Bruno Fonseca. Bruno, pode conversar com a gente, traz a denúncia da comunidade. Vai lá. Olá, Márcia. Pois é, a gente está aqui no Parque das Garças, na Zona Norte de Manaus. Os moradores procuraram a nossa equipe de reportagem para reivindicar. Nós estamos aqui na Rua Lírio das Antilhas. A gente tá vendo aqui que é uma rua bonita, né, Márcia? Olha só. Ali tem uma escola, a Dom Luiz Soares, várias famílias moram por aqui. Aí a gente vai andando, né? Vamos andando, vai aí, baixinho, vai, baixinho, fica ligado, baixinho. E aí a gente vê aqui, ó, bota no chão aqui, baixinho, pra gente. Olha só. Calma, não é o Rio Negro e o Solimões. É uma obra inacabada. Aqui o asfalto acaba, ó. E logo depois a gente já vem pra um barro. É, há mais de 12 anos os moradores passam por aqui, na verdade mais de 20 anos, segundo o morador que acabou de falar com a gente antes da gente entrar aqui ao vivo. Eles reivindicam essa situação, Márcia. Não é só essa rua Lírio das Antilhas que tem o asfalto até a metade. São várias outras ruas que existe esse problema aqui no Parque das Garças. A gente vai conversar com Silva. Ele, Silvio, né? Silvio. Ele mora há 20 anos aqui. Aqui é um loteamento e, segundo ele, na prefeitura já existe, já consta que a obra está concluída. É, segundo o secretário, veio aqui com a gente, tá, fez a reportagem, tá, disse que a obra está tudo concluída. E aqui já foi asfaltado e nada disso. O pessoal vem e faz a terra e tal, né? Faz todo caqueado, mas nunca chegou asfalto. Já por 6 vezes, a última vez foi em outubro, que a Secretaria de Infraestrutura veio aqui e colocou esse barro aqui, né? Exatamente, é a 6ª vez que os caras aterram, plano, mas o asfalto nunca chega. Sempre a mesma história, vai vir asfalto, acaba com a nossa subida de botar o carro, a garagem e nada. E a gente sempre no asfalto. O problema ele é bem nítido aqui, viu, Márcia? A gente viu aí, né, que daqui pra trás tem a rua. Tem a rua normal, tranquila, asfaltadinha. E daqui pra cá, o barro é até o fim da rua e entre outras as ruas. A gente vai conversar com mais uma moradora aqui. Cadê a que eu combinei aqui? É você, né? Como é que é seu nome? Patrícia. Patrícia, você vai morar ainda aqui no Parque das Garças? Pretendo, pretendo morar. Com essa situação aqui, eu comprei esse terreno então, em... Aqui, qual é o terreno? Ali. É mais pra frente. É mais pra frente um pouquinho. Então... A situação é a seguinte, constrói, que nível vai ficar a rua? Então é muito ruim porque depois quando passa aí acaba prejudicando, né? A gente se prejudica. Aí já reivindiquei várias vezes, como todos nós aqui, até agora nada, entendeu? Então a gente só quer uma rua digna, entendeu? De se morar, de se passar, de se andar, que é direito nosso. Então eu quero pedir que, por favor, conclua o asfalto da nossa rua, a Rua das Antilhas, que já é o terceiro nome também que já passa por aqui. E eu peço que, por favor, conclua o asfalto da nossa rua. Tá certo. Olha só, Márcia, a gente fica por aqui por enquanto. Daqui a pouco a gente volta para falar de outros problemas aqui no Parque das Garças, na Zona Norte de Manaus. Eu volto com você no estúdio. Obrigada, Bruno Fonseca. Realmente essa rua, como ele disse... É o encontro das águas, porque tem uma parte que é asfaltada e tem uma outra parte que é barro puro, né? Então a gente traz aí o que é falta de dignidade, né? Você lembra aqui que toda vez a gente conversa o mesmo assunto, que é sempre o mesmo problema. Quando a gente fala de dignidade da pessoa humana, a gente quer dizer, ah, o que a rua tem a ver com a dignidade da pessoa humana? Como é que a pessoa vai ter acesso a uma ambulância?
numa rua quebrada dessa? A gente já teve casos aqui em que a pessoa teve que sair na cama, no colchão, na rede, para poder ter acesso a uma ambulância, que a ambulância não conseguia passar na rua da pessoa. Cadê o esgoto? Cadê o saneamento básico? Cadê? Cadê a condição de vida com qualidade? Cadê a qualidade de vida? Não tem. Olha só isso. Não tem calçada, não tem um esgoto, não tem uma rede de drenagem, não tem nada, só tem barro. Parece que a gente está vendo uma rua daqueles filmes do Faroeste, do John Wayne, como diz meu pai. Meu pai adora o John Wayne, né? Deus tenha. E aí a gente está trazendo aí para você mais uma cena de um filme de Faroeste, em que tudo é no chão batido. Achei uma caixa de gordura ali, né? Deve ser, mas não é esgoto. Então a gente está vendo aí essa situação dos moradores lá do Parque das Garças, e a gente vai trazer ainda mais uma entrada onde o Bruno Fonseca vai conversar com os moradores. Quando a gente vê esses estilhaços aí, que a gente está vendo aí esse pedaço de azulejo, né? Pedaço, resto de obra, que os moradores colocam para ver se dá uma melhorada nesse barro aí, mas infelizmente não é esse o serviço que tem que ser feito. O serviço tem que ser outro. São 11 horas e 38 minutos, a gente fala de infraestrutura, né? A gente vai conversar um pouquinho também. Eu estava ainda há pouco falando com você que tem do outro lado sobre aquela rua lá, sobre o comportamento das pessoas em preservar o meio ambiente, não jogar lixo na rua, porque o lixo na rua atrapalha mais ainda a situação dos moradores que moravam lá na outra ladeira. A gente está mostrando aqui também, infelizmente, mesmo com essa rua toda cheia de barro, tem lixo na rua ainda. E a gente é inevitável não conversar com você que tem do outro lado sobre a educação de cada um, a educação doméstica, e também acabamos por lembrar da educação da escola, né? E é agora, 11 horas e 38 minutos, que a gente traz aqui nos nossos estúdios o secretário de Educação Básica do Ministério da Educação, Rocieli Soares da Silva, que já foi nosso secretário de Educação do Amazonas, né? Tudo bem com o senhor? Tudo bem, Márcia. É um prazer estar aqui. Prazer de volta ao nosso estado, ao meu estado querido. E para falar de educação, né? A gente vê tantas coisas que você falou da dignidade da pessoa humana. Uhum. Nada mais simbólico para essa dignidade, para cuidar da pessoa, do que a educação. E o senhor está vindo de Brasília, já está até com um brochezinho do MEC ali, justamente porque está lá discutindo quais são as novas regras curriculares para as escolas. Então, o secretário está trazendo hoje para a gente aqui como é que vai funcionar agora, a partir de agora, já a educação infantil e fundamental. Márcia, é uma mudança muito importante para a educação do Brasil, especialmente aqui para o norte do Brasil, porque a gente vai, com esse documento, começar a igualar, vai trazer equidade para todo o Brasil. O que uma criança, em qualquer idade, até o ensino fundamental, precisa aprender lá no sul do Brasil, no nordeste ou aqui no norte, será definido por este documento. Então, o desenvolvimento da criança, de toda a educação, esse documento vai dizer o que, que cada criança precisa aprender no Brasil. E pela primeira vez na história, o Brasil passa a ter esse documento. Esse documento existe na maioria dos países do mundo, e o Brasil não tinha. Está definido na Constituição de 1988. E isso nunca foi feito. Pela primeira vez, o Brasil vai passar a ter esse documento. Essa decisão do Ministério da Educação, juntamente com os conselheiros estaduais, né, que a gente também traz aí todo esse pessoal que representa a educação do seu estado e acaba também formando as leis de diretrizes e bases da educação, já é um indício aí dessas modificações do século XXI, das novas formas de se entrar, de ter acesso à faculdade, à universidade, onde agora a gente vê que tem notas, o Brasil inteiro concorre. Então, isso tem esse comportamento já de trazer, fazer o jovem de hoje, a criança de hoje, um adulto, um jovem mais competitivo já para a entrada na universidade? Com certeza. Primeiro que a educação precisa acompanhar a sociedade, né? A gente não é igual como éramos em 1980, especialmente o jovem, o adolescente, a criança, ela tem um novo mundo e um mundo muito mais próximo à sua vida. Por exemplo, hoje com o celular, com a internet, ele consegue ter acesso a qualquer conhecimento. A gente consegue. Mas como que a gente usa de forma crítica? Como que a gente usa de forma ética? Por exemplo, são competências gerais que a Base Nacional vem definindo 10 grandes competências de como as nossas crianças precisam sair da escola. Definindo, por exemplo, a ética de usar a informação que recebe. A gente vira e mexe, para dar um exemplo, recebe alguma notícia no WhatsApp, por exemplo. Todas são verdadeiras? Não, não são. Então, o jovem, ele precisa aprender a como usar essa informação, se ele deve usar, para que usar. Isso é uma competência geral que
deve ser desenvolvida. E a Base Nacional traz as competências gerais e até chegar no aprendizado. Por exemplo, uma definição que a base traz, Márcia, que é muito importante, é que agora o Brasil está dizendo o seguinte com a Base Nacional: nós queremos alfabetizar todas as crianças no segundo ano, não mais aos 8 anos, mas aos 7 anos em todas as escolas do Brasil. E aí diz o que que a criança tem que aprender em cada ano. Muitas vezes a gente chega, vai botar o filho na escola, e isso serve para a escola pública e para a privada. Sim, isso é muito importante ser dito, porque tem muita gente que fala: ah, meu filho é da escola, foi da escola pública a vida inteira. A escola pública não tem qualidade no ensino, não tem nada disso. Estabelecendo normas gerais. Gerais para todas as duas, tanto da escola particular como pública, vai equiparar esses meninos, né? Exatamente. Por que que uma criança tem a capacidade de aprender numa escola X, ser alfabetizada com 6, com 7 anos, e a outra criança não tem esse direito? Nós temos que garantir esse direito para todos, e especialmente no processo de alfabetização, que é tão importante. Se a criança não for alfabetizada quando for criança, ela vai acabar se perdendo ao longo da vida. A educação precisa acompanhar com sucesso desde cedo. E quanto mais cedo ela for alfabetizada, a gente sabe que nós temos o analfabeto, e o analfabeto é aquele que não sabe ler, o analfabeto funcional, que é aquele que não consegue entender. Quanto mais cedo ela é alfabetizada, maior rendimento na escola, porque ela começa a entender mais rápido os textos. Exatamente. Começa a juntar as frases, a entender quais são as orações e tudo, as orações coordenadas, que até hoje é tão difícil para a gente, né? É. Então, isso tudo elas vão aprendendo no decorrer do caminho. Exatamente. O letramento, que a gente chama, é algo mais amplo, que serve para a vida toda. A gente, adulto, está ali aprendendo, a gente está sendo letrado a vida inteira. Alfabetização é um processo que me permite ter um letramento mais avançado. Se eu não sei ler, se eu não sei escrever e eu não compreendo o que é o analfabetismo funcional, como que eu falo de dignidade para essa pessoa, por exemplo, voltando ao ponto inicial, né? Como que eu falo, é tão importante aquela rua asfaltada e é tão importante que aquelas pessoas que lá vivem tenham acesso à educação, e educação igual para todo o Brasil, com equidade e com qualidade. E tem um ponto muito importante, a gente, além desse acesso todo das crianças, tanto das escolas particulares quanto das escolas públicas, terem esse ensino igualitário, a gente também precisa falar das nossas crianças que estão nas escolas públicas municipais, que é a competência, que é do município, né? Nas escolas públicas municipais, lá daquelas regiões de ribeirinhas, que a escola larga, que a vazante impede que eles cheguem. Como é que vai ser esse trabalho aqui da Secretaria de Educação do Amazonas, principalmente do MEC, para levar a essas crianças? Bom, o documento da Base Nacional, ela vai chegar para todas, no Brasil todo. É uma regra que serve para todas. Mas nós temos que cuidar da valorização dos professores, da formação dos nossos professores, aonde quer que eles estejam. Nós temos que cuidar da qualidade da estrutura da escola, isso é fundamental. O Ministério da Educação tem uma série de ações para, por exemplo, pensar especialmente na educação infantil, como o Pró-Infância, que é um programa que visa construção de creches, construções de prédios, com apoio financeiro, inclusive, para o primeiro ano de funcionamento, o programa Brasil Carinhoso que traz. Então, nós temos um arcabouço de ações que são importantes para o apoio, mas a gente precisa da rede municipal, porque o aluno é deles. Precisa da rede estadual no Ensino Fundamental 2 também, que tem muito aluno no Ensino Fundamental 2, que é o 6º ou 9º ano. Então, as redes precisam ser apoiadas. Esse é o papel do Ministério da Educação, apoiar que elas consigam chegar. E a gente precisa olhar, especialmente aqui na Amazônia, para os nossos ribeirinhos, que estão sofrendo muito com cheias, com secas, e as escolas não têm a menor condição, muitas vezes, de funcionar. E a gente está trabalhando, como, por exemplo, fizemos agora no Alto Rio Negro, uma programação para apoiar a construção de 30 escolas indígenas, somente na região entre São Gabriel e Santa Isabel, de escolas em situação desumana. E a gente sabe que tem outras regiões, e a gente está trabalhando para pensar nisso também. Nós trouxemos várias vezes aqui gente que tira o sapato, atravessa, na época da vazante, uma parte que tinha água, que até ele passava de canoa, vai descalço até a escola, para não sujar o sapato, lava o pé lá fora, inclusive a professora ajuda e tudo, para poder entrar na escola com o sapato limpo. Vamos falar do ensino médio rapidamente aqui. Vamos lá. A gente está estabelecidas as normas, as diretrizes básicas do ensino infantil e do ensino fundamental.
Vamos falar agora do ensino médio. Quando é que as normas estarão estabelecidas para o ensino médio? O ensino médio tem duas grandes mudanças acontecendo no Brasil. Uma é a reforma do ensino médio, que muda o arcabouço jurídico, a lei. Uma das coisas mais importantes é que a gente começa a impulsionar para que as escolas pensem, não necessariamente igual. Tem uma parte que é comum, que é a Base Nacional Comum do Ensino Médio, que está sendo construída e que deve ser entregue em agosto. E a reforma, ela traz então essa flexibilidade. Uma parte do tempo do aluno, ele vai poder escolher o que ele vai fazer com as opções pensadas regionalmente. Não dá para a gente comparar um aluno, especialmente do ensino médio, do centro de Manaus com da Zona Norte. Você imagina comparar o aluno do Amazonas com o aluno de São Paulo, com o do Rio Grande do Sul, com o Ribeirinho, que acabamos de falar. Uhum. Dentro da realidade dele, a escola e o sistema de ensino estadual, por exemplo, vai discutir qual é a melhor forma de atender e qual é a prioridade. Uma escola que está perto da Zona Franca, talvez ela tenha um perfil de atendimento mais para aquele ambiente. Talvez uma escola lá no interior do Amazonas, onde está buscando desenvolver, por exemplo, a piscicultura, que existe um projeto forte do governo do estado, por que não casar o desenvolvimento junto com o ensino técnico, com o CETAM que tem aqui no estado, uma série de instituições e pensar um ensino médio diferenciado. Mas não é a lei que vai definir isso. A lei deu possibilidades para que o sistema de ensino estadual pense a melhor forma de atender todos os grupos sociais, todas as comunidades que tem no Amazonas da melhor forma possível. E ouvindo o aluno, que é muito importante. Isso é extremamente importante. A gente sabe que os jovens, eles são influenciados pelo meio. A gente vê, por exemplo, filhos de médicos dermatologistas que também são dermatologistas. A gente vê filhos de juízes que querem também ser juízes, ser promotores. Então, o que o secretário está dizendo nada mais é do que isso, né, secretário? É dizer que aquelas pessoas que estão influenciadas pelo meio, pela sociedade, porque tem uma agricultura ali, a família viveu de agricultura, tá, mas como é que eu faço para melhorar a agricultura da minha família? E eles vão exatamente ter, inclusive, ensino técnico, ensino médio técnico, né? Exatamente. A possibilidade do ensino técnico estar dentro do ensino médio regular, tratado da melhor forma, aprovado pelo Conselho Estadual, discutido em cada região, é uma grande possibilidade que antes a gente teria que fazer em 8 horas diárias, 7 horas diárias, 9 horas diárias, é possível fazer no novo modelo com 5 horas diárias, trazendo a formação básica em conjunto, integrado com a educação técnica ou propedêutica, a flexibilidade. Vai ter um aumento dessa carga, desse horário? Hoje são 5 horas ainda? São 4 horas diárias. Vai ter um aumento de 1 hora, né? Ela vai passar a ser 5 horas com aplicação. Em até 5 anos, todo o Brasil tem que estar com 5 horas. Já temos muitos estados que já estão trabalhando com 5 horas, aqui no Amazonas ainda não, mas certamente na organização dos próximos anos o Amazonas vai conseguir alcançar essa meta. Agora, aqui tem uma pergunta aqui sobre as áreas de especialização. As escolas podem se especializar em algumas áreas, como, por exemplo, a matemática, a natureza, ciências da natureza, ciências humanas e a formação técnica. Então, isso, essa questão aqui da especialização já entra naquela situação em que a escola pega a base e envereda por um caminho para poder atender aquele grupo fazer, de escola. Exatamente. Jovens. Ela vai fazer uma parte que é comum, onde todos os alunos do Brasil, mesmo do ensino médio, precisam saber. E lá dentro dessa parte comum vai estar tudo lá dentro. Da sociologia, a língua portuguesa, as ciências, a história, todo mundo vai estar lá dentro. Mas depois, a escola pode oferecer itinerários. E você poderia, por exemplo, poderia escolher ir para a área de linguagens, justamente pela proximidade com a comunicação. E eu, se quisesse seguir, por exemplo, para a área mais científica, poderia pegar o itinerário de ciências da natureza e me aprofundar dentro de uma parte do ensino médio. O que, que isso traz? Traz a possibilidade de o jovem começar a descobrir com mais profundidade determinados conhecimentos. Nós somos o único sistema de ensino médio do mundo que tem todas as disciplinas obrigatórias com um tempo mínimo sem aprofundamento. A sociedade vive com aprofundamento, a gente vai se especializando. E a gente precisa mostrar que esse mundo existe para o jovem, e o jovem sabe escolher. A gente tem que acreditar no nosso jovem, porque o jovem participa do processo eleitoral, por exemplo. Sim. Escolhendo o governador, o presidente, ele tem uma série de coisas, de decisões que ele já faz. Ele precisa experimentar já no ensino médio essas opções, que ele possa ter uma escolha madura, inclusive, para ir para a universidade. E é muito importante que os pais
trabalhem com eles, ouçam os filhos, conversem com os filhos, também identifiquem neles quais são as habilidades que eles têm. Eu fiz segundo grau técnico na escola técnica, que hoje é IFAM, né? E eu concluí depois, no terceiro ano, que eu não queria mais ser analista de sistemas, que eu queria ser advogada e hoje sou jornalista também. Então é uma dificuldade muito grande, mas a gente acaba convergindo os nossos sonhos para determinados ramos que são comuns. Por exemplo, não saí da área de humanas, né? Eu estou na área de humanas. Então é muito importante que os pais, eles tentem identificar nos filhos, porque apesar do jovem poder escolher, ainda é meio difícil, né? Ele chegar ali naquele momento e dizer qual é a faculdade que eu vou fazer, né? É, mas isso é difícil na vida adulta. A gente toma decisões na vida adulta que muitas vezes a gente se arrepende e vai fazendo um caminho diferenciado, porque a vida vai te dando também determinadas opções. Então, isso faz parte. A mudança, eu escolher aqui, experimentei e não gostei, faz parte. Eu não preciso me manter no resto da minha vida em uma mesma área. Isso faz parte do processo do desenvolvimento do jovem, em conhecer, poder se aprofundar e entender se é aquilo que ele quer continuar se aprofundando para a vida inteira ou não é. Eu parei na educação, minha formação também inicial foi de advogado. Hoje minha formação que eu busco fazer é toda para a área de educação, porque eu me apaixonei por essa área. Pela educação. Minha vida me trouxe, graças a Deus, a essa área. E quem foi que disse que a gente veio para esse mundo para fazer só uma coisa, né, secretário? Exatamente. Não dá. A vida, graças a Deus, está bem longa aí para a gente poder fazer várias coisas. 11 horas e 52 minutos. Muito obrigada por mais essa conversa que a gente teve aqui, viu, secretário? Eu que agradeço. É um grande prazer voltar aqui eu agora com você, Márcia, com todos os telespectadores. A gente está sempre à disposição. Acho que a educação é a coisa mais importante que a gente tem para pensar um país novo, um estado novo, um município novo, seja onde a gente estiver, no nosso bairro. Você falou algo importante, a família é fundamental. E a família precisa discutir e olhar para a educação sempre, porque ali está realmente o futuro do seu filho. Eu tenho uma coisa que eu digo quando a gente fala de polícia aqui, que eu digo assim, fora da educação não tem salvação. Ninguém se salva fora da educação. Obrigada. Exatamente, concordo. Um abraço a todos. Você que tem do outro lado acompanhando mais essa edição do nosso programa da comunidade, a gente vai para o intervalo rapidinho. Daqui a pouco a gente está de volta.